Israel bombardeia pelo segundo dia consecutivo o maior campo de refugiados da faixa de Gaza. A ONU já denunciou o que diz ser uma nova atrocidade. Irão ameaça entrar na guerra entre Israel e o Hamas se não houver cessar-fogo. Turquia receia a espiral de violência na região. A Alemanha pede desculpa à Tanzânia pelos crimes e pela repressão brutal da era colonial. As autoridades de Gaza confirmaram que o maior campo de refugiados da região foi bombardeado pelo segundo dia consecutivo. O governo do Hamas diz que Israel atacou edifícios residenciais no campo de Jabalia, no norte de Gaza, com muitas vítimas. Receia-se que centenas de pessoas estejam soterradas sob os escombros. A ONU já classificou este novo ataque como uma atrocidade. O Ministério da Saúde, dirigido pelo Hamas, elevou o número de mortos em Gaza para perto de 8.800. A organização denunciou um massacre israelita hediondo no campo de refugiados, depois de enormes explosões terem provocado dezenas de mortos na terça-feira. O Hamas diz também que 16 hospitais em Gaza deixaram de funcionar. O exército israelita reconheceu a morte de 7 reféns civis. Além disso, Israel perdeu 13 soldados mortos em operações terrestres em Gaza, vários deles quando o veículo onde seguiam foi atingido por um rocket. O Irão ameaçou intervir no conflito de Israel com o Hamas se um cessar-fogo não for alcançado em breve. Isto foi afirmado pelo ministro dos Negócios Estrangeiros iraniano, Hossein Amir Abdollahian, durante uma visita à Turquia. O diplomata acrescentou que toda a região é a sua casa. O chefe da diplomacia da Turquia, Hakan Fidan, manifestou preocupação por uma possível propagação do conflito à Síria e ao resto da região. O chefe da política externa da União Europeia, Josep Borrell, disse estar horrorizado com o elevado número de vítimas após o ataque de Israel ao campo de refugiados de Jabalia e sublinhou que a proteção dos civis não é apenas uma obrigação moral, mas também uma obrigação legal. Na celebração do Ângelus, o Papa Francisco exortou a multidão a não esquecer os conflitos na Ucrânia, em Israel e nos territórios palestinianos. No espaço de 24 horas, mais de uma centena de localidades ucranianas atingidas por tiros de artilharia. Kiev declara que é o ataque de maior dimensão desde o início do ano e que Moscou está claramente a tentar ganhar um novo impulso, sobretudo em Bakhmut. Сьогодні зранку, а ну якщо штурмові дії, то ні, а так іменно то кожного ранку, кожного дня з ними перестрілка в нас іде. Доброго ранку бажаємо кожному, вони нам, ми їм. І якось так. Багато їх, да? Багато. Надоїли вони вже, і правда. Um ataque a uma refinaria de petróleo em Kremenchuk, no centro do país, provocou um incêndio que levou várias horas a controlar. O exército ucraniano diz ter abatido cerca de 20 de drones russos durante a noite. Russian forces continued airstrikes with glide bombs against targets on the west bank of Kherson region amid the intensified fighting in that area. Ukraine's Southern Operational Command reported that during just one day, the 31st of October, Russian forces launched 45 glide bombs at targets in Kherson and Berislav districts. Russian media bloggers claimed that Ukrainian forces maintain positions and continue ground activity on the east bank of Kherson region, specifically in Krynki. There it is, about 30 kilometers from Kherson city and also near the Antonivsky road bridge. It is here, and the Antonivsky rail bridge
here. Russian bloggers claim that fighting is ongoing near Krynki and the Antonivsky railway bridge, and that Ukrainian forces attempted to break through Russian defenses near Pishanivka, here it is, and also near Poyma. Poyma is about 12 kilometers southeast from Kherson city. A few days ago, Ukraine has started the forced evacuations of children and minors from more than 20 settlements in Kherson region near the front line as Russia intensified the attacks. Emmanuel Macron está em Astana à procura de um reforço da parceria entre França e o Cazaquistão, fornecedor de petróleo bruto aos países europeus e elo importante na nova rota comercial China-Europa. Para o chefe de Estado cazaque, França é um parceiro-chave e confiável na União Europeia. Para o presidente francês é preciso acelerar o processo também devido à instabilidade no mundo. En effet, nous avons des profondes convergences et ces convergences se tiennent dans un moment du monde que vous avez rappelé, qui est fait de beaucoup de crises et de déséquilibres. Macron congratulou-se com o facto do país se ter recusado a alinhar com Moscou no que toca à invasão em larga escala da Ucrânia. Depois do Cazaquistão, Macron parte para o Uzbequistão, segunda parte de uma viagem que pretende reforçar os laços económicos com os dois principais fornecedores de urânio da Ásia Central. O presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, vai acolher o homólogo chinês Xi Jinping em São Francisco. O encontro, na segunda semana de novembro, decorre no âmbito da Cimeira da APEC, a Cooperação Económica Ásia-Pacífico. Os líderes das duas maiores economias do mundo, protagonistas de um braço de ferro comercial, atravessam um contexto particularmente tenso, tendo muito por debater, desde os laços entre Pequim e Moscou, o futuro de Taiwan e o conflito que opõe Israel ao Hamas. Donald Trump Jr. compareceu a tribunal em Nova Iorque para prestar testemunho no julgamento de fraude em torno da organização Trump. O filho mais velho de Donald Trump, vice-presidente executivo do grupo, declarou não ter memória de trabalhar diretamente nos relatórios financeiros em causa. Os irmãos Eric e Ivanka vão depor nos próximos dias, assim como Trump pai. Toda a família rejeita as acusações de falsificação de documentos e de fraude e denuncia uma caça às bruxas. O presidente alemão Franz-Walter Steinmeier apresentou na Tanzânia um emotivo pedido de desculpas pelos assassinatos da era colonial cometidos no país africano. Berlim governou a atual Tanzânia, o Ruanda e o Burundi entre 1885 e o final da Primeira Guerra Mundial. Acredita-se que cerca de 300 mil pessoas tenham morrido na repressão brutal de 1907. Ihrem Ahnherrn, seinen Mitkämpfern und vielen anderen im Gebiet des heutigen Tansania angetan haben. Ich bitte um Verzeihung und ich möchte Ihnen versichern, dass wir Deutsche mit Ihnen nach Antworten suchen werden auf die offenen Fragen, die Ihnen keine Ruhe lassen. A Alemanha tem vindo a tentar acertar contas com o passado. Em 2021. Reconheceu como genocídio o massacre de dezenas de milhares de pessoas na Namíbia. Ofereceu-se para financiar as comunidades afetadas, mas alguns grupos que representam os povos Herero e Nama não estão satisfeitos e o acordo ainda não foi promulgado. Os riscos e oportunidades da inteligência artificial estão em discussão na primeira Cimeira Global sobre a Inteligência Artificial a decorrer no Reino Unido. Líderes mundiais e chefes da indústria estão a avaliar as ameaças potenciais e a melhor forma de regular a IA. Elon Musk reconhece as desvantagens, mas pede cautela na imposição de regras. Be cautious in how regulations are applied, so you don't go charging in with regulations that inhibit the positive side of AI. So that's why I'm really emphasizing initially start with insight, start with observation from a neutral third party.
A vice-presidente dos Estados Unidos, Kamala Harris, assinou com 27 outros representantes nacionais uma declaração conjunta sobre a segurança da IA. Antecipando divisões que possam surgir, o presidente Joe Biden emitiu esta semana uma ordem executiva visando que os Estados Unidos liderem o caminho na gestão dos riscos da IA. O noroeste da França está a preparar-se para chuvas e ventos fortes antes da tempestade Ciarán. Espera-se que estas condições climatéricas se prolonguem até esta quinta-feira. São esperados ventos violentos até 150 km/h e ondas de 8 a 10 metros. Entretanto, Newry, na Irlanda do Norte, já sentiu a passagem da Ciarán. A tempestade está a caminho do sul e centro de Inglaterra, numa altura em que o norte do Reino Unido ainda está a recuperar da tempestade Babette. Enquanto continuam as buscas por desaparecidos, o governo mexicano anunciou, baseado em estimativas, que são precisos mais de 3 mil milhões de euros para as reparações e para o apoio social ao estado de Guerrero, devastado pela passagem do furacão Otis na semana passada, que fez 46 mortos. O executivo apresentou um plano de recuperação em 20 pontos, que inclui cerca de 525 milhões de euros só para restaurar as infraestruturas públicas em Acapulco, a cidade mais afetada. A recuperação económica daquele que é um dos principais destinos turísticos do país pode atingir os 14 mil milhões de euros. Dados oficiais dão conta de 98% das casas e 80% dos hotéis afetados só em Acapulco, onde reina o caos, com pilhagens, e não resta nada nos supermercados. Os habitantes estão a criar barricadas para defenderem como podem a cidade.